bateria sentinela pode ser usada para fornecer energia adicional à sua nave. Vários módulos não estão sendo usados. Achar mais baterias permitirá utilizar todas as funções de sua estação de comando. Oh, my God.
núcleo de energia sentinela por perto. Você pode usá-lo para ativar as máquinas e abrir um caminho.